Olá, nós somos o canal Uma MPB e o assunto dessa vez é Geni e o Zeppelin, de Chico Buarque. No fim do século XIX, um modelo de dirigível foi lançado para transporte de passageiros chamado Zeppelin. O sucesso desse modelo foi tão grande que a palavra passou a ser utilizada como sinônimo de todos os dirigíveis fabricados desde então. O meio de transporte é citado numa das canções bem icônicas do Chico Buarque. Geni e o Zeppelin foi lançada para fazer parte da peça Ópera do Malandro, escrita por Chico após uma conversa que ele teve com o cineasta moçambicano Rui Guerra. O musical escrito por Chico foi inspirado em A Ópera de Três Vinténs, que foi escrita pelo alemão Bertolt Brecht, uma peça revolucionária que estreou em 1928. Bertolt se inspirou, porém, num outro musical, A Ópera do Mendigo, escrita por John Gray, de 1724. As duas obras criticam as elites de governos e toda a sorte de corrupção em que essas elites estão envolvidas, que deixam a população carente de políticas públicas que melhorem a sua vida. Na peça escrita por Chico, a crítica também está muito presente, seja política ou social. Muitas canções escritas para o espetáculo se tornaram clássicos da MPB. Terezinha, O Meu Amor, Folhetim, Hino de Duran, Pedaços de Mim e, claro, Geni e o Zeppelin. Aliás, se você quiser saber sobre essas canções, é só você deixar seus comentários aí, tá bom? O nome Geni foi inspirada no personagem que tinha o mesmo nome da peça Toda Nudez Será Castigada, esta escrita por Nelson Rodrigues em 1965, que se tornou também um filme e um dos filmes de maior sucesso da história do cinema brasileiro, dessa vez dirigido por Arnaldo Jabor em 1973. A canção critica o falso moralismo de uma sociedade doente ao contar a história de um travesti, que também é garota de programa, que é ofendida frequentemente pelas pessoas da cidade onde ela mora. Geni atende apenas pessoas que, em geral, também são ofendidas pela sociedade. Negros tortos, errantes, detentos, loucos, lazarentos, moleques de internato e até mesmo idosos. Geni encontra na prostituição a oportunidade de ganhar algum dinheiro, já que ninguém quer lhe dar uma oportunidade de trabalho, e de certa forma presta um serviço aos excluídos da sociedade ao oferecer afeto a eles. A cidade a ofendia, mas utilizava os serviços que Geni oferecia, e aí está a hipocrisia. Bom, e nós aqui do canal MPB queremos, sem hipocrisia nem demagogia nenhuma, pedir a você que dê like neste vídeo e faça a sua inscrição se ainda não é inscrito. Poxa, tudo isso aí nos ajuda a fazer com que o nosso canal se torne cada vez mais relevante. Compartilhe também este vídeo e faça seus comentários aí, dando suas sugestões, fazendo suas críticas. Tamo combinado? Voltando aqui à nossa história. No dia em que um comandante aparece decidido a exterminar a cidade com mísseis de seu Zeppelin, ele mudou de ideia ao se encantar pelos dotes de Geni, que no primeiro momento se recusa a deitar com um militar de alta patente. A cidade, para não ser destruída, suplica a Geni que atenda o comandante, pois só assim ele deixaria a cidade intacta. Geni se sente importante pela primeira vez na vida e resolve oferecer seus serviços ao militar. Atitude esta que salva a cidade da destruição. Quando Geni pensa que seria considerada a heroína da cidade, na verdade, a sociedade logo voltou a ofendê-la e condená-la após a partida do comandante. Geni representa uma parte da sociedade que é amada em segredo, mas desprezada em público. Também representa a pátria brasileira, e o comandante representa as nações estrangeiras poderosas, já que frequentemente as autoridades políticas entregam nossas riquezas para a exploração dos gringos. Na canção, a prostituta parece ser uma mulher pobre,
mas na peça a personagem é representada por um homem fazendo papel feminino, que nos faz refletir a rigidez dos gêneros masculino e feminino. O público que assistia à peça construía a imagem de um travesti, pois identifica que o corpo é de homem, mas as ações são de mulher. O próprio nome da personagem, Geni Valdo, já sugere o gênero como algo plural e ambíguo. Uma última curiosidade sobre a canção: por conter uma narrativa tão visual, o ilustrador Ricardo Nunes transformou ela numa história em quadrinhos, publicada em 2017 pela editora Reference Press. Esse foi o nosso recado de hoje, até o próximo vídeo. Mas posso evitar o drama, se aquela formosa dama esta noite me servir. Bendita Genie!